Então vamos começar. A partir de agora estamos começando o quarto módulo de lei de acesso à informação. Vamos falar sobre questões de prova. Nós vamos fazer, falar sobre questões de prova, questões inéditas, autorais. E para isso a gente vai seguir a folhinha força e honra que acompanha o seu material na plataforma. Vamos lá. Olha lá gente, vamos, vamos, vamos fazer juntos os, né, essas questões de prova. Se você tiver a fim de fazer é, responder sem que você é, ouça a minha explicação, pausa o vídeo, né? Acho legal e tenta responder. E aí você lê a minha, aí depois você ouve a minha explicação. Vamos lá, questão número um: é dever, né, garantir o direito de acesso à informação, que será mediante procedimentos é, objetivos e ágeis, de forma clara em linguagem, é, ponto, né? Assinar a alternativa que contém o conteúdo, né, expresso na lei de acesso à informação. Só deixa eu corrigir minha tela aqui, gente. Não se preocupa não, é só uma correçãozinha aqui de tela ao vivo, né? Gravando ao vivo, é assim, opa, voltou, né? Então, é, qual é a resposta correta? A resposta correta para essa questão é a letra E, letra E. Por que, que é a letra E? Porque ela completa corretamente. É dever do Estado garantir o direito de acesso à informação que será franqueada mediante procedimentos objetivos e ágeis, de forma transparente, clara e em linguagem de fácil compreensão. Cara, isso aqui é a definição na Lei de Acesso à Informação, tá? Informação, ó, só um detalhe, informação franqueada, né, que será franqueada. Não quer dizer que é gratuita. A gente já viu que é é, é o, o, quem solicita paga a, as custas em relação à produção, não em relação ao serviço e à busca da informação. Mas se eu tiver que produzir é, com material especial, um sabe se lá de que forma vem a informação a réplica de um quadro a réplica de um decreto tal é quem solicitou vai pagar as custas não vai pagar a busca e o serviço dessa busca né aí né é o fornecimento aí não paga não então é franqueado significa que ela está à sua disposição questão número 2, questão número dois vamos ler vamos ler está na sua folhinha Força e Honra, acompanhe sempre pela folhinha Força e honra e vai fazendo as anotações Devidas, né? A lei 12.527 de 2011, Regulamento o direito constitucional de acesso à informação. Nesse sentido, submete-se ao regime especial é, dessa lei de diferentes órgãos e pessoas jurídicas. No entanto, não, olha aqui, não se sujeitam, não, ó, aqui, ó, pegadinha de prova. Né? No entanto, não se sujeitam. Então, aqui eu vou dar um destaque, né? Destaque. É, o Ministério Público se sujeita, sim. Corretoras de valores? Não, as corretoras de valores não se sujeitam, elas não recebem dinheiro público. Então, essa aqui está correta. Por quê? Porque não se sujeitam. A autar autarquia se sujeita, sociedade de economia se sujeita, e o poder judiciário, sem dúvida nenhuma, que se sujeita. Não há dúvida disso. Então, a resposta correta é a letra B. Vamos lá, questão é número 3, né? Qualquer coisa, pausa o vídeo, né? Pausa o vídeo. Tenta responder, depois você vem e analisa a sua resposta. Questão número 3, de acordo com o disposto, disposto expressamente na lei de e se depois de solicitar a informação, o interessado souber que houve o extravio da informação, caramba, extravio da informação, qual que é a resposta correta? Pausa o vídeo e tenta responder. Se tiver extravio, ele poderá requerer a autoridade competente a imediata abertura de sindicância para apurar o fato, né? É, que é o desaparecimento da respectiva documentação, sabendo que dependendo da forma que essa, essa documentação extraviou-se, eita, isso o, o agente público militar poderá responder pelo regulamento e por outras normas, cabendo até a lei de improbidade, dependendo do caso. A gente já viu isso num dos módulos anteriores, então tá aí marcado aí. Pra gente. Pensa número 4, consegue responder? Pausa o vídeo, né? Pausa o vídeo, tenta responder, eu vou falar aqui na sequência. Perseu Gregório solicitou informações sobre assunto não sigiloso a determinado órgão público, mas este indeferiu o seu pedido e não explicou os motivos, ó. O Assunto é, era não sigiloso, aqui tem uma palavra-chave, né? É, e o órgão público é, indeferiu e não explicou, nem motivou os atos. Olha que coisa estranha. Os motivos da negativa do acesso, nessa né? hipótese, nos termos da lei de 2.527, e 2011, o que pode Perseu fazer, né? Então ele tem o direito de recorrer à autoridade hierarquicamente superior. A que exarou a autoridade que proferiu decisão impugnada para obter informação? Então, lembra do recurso? Dez dias a contar de sua ciência, a autoridade superior, que deverá se manifestar em cinco dias. E no caso aqui em São Paulo, né, da recusa de, da, da autoridade superior passar a informação ao solicitante, cabe então recurso à CGE. Legal, professor. Questão número cinco, né? Conforme dispõe a lei de acesso à informação, o pedido, o pedido, correta A letra B, relativa à informação disponível, deve ser atendido de imediato. A gente viu isso, né? Tem informação, atende de imediato. Tem informação, mas não está não tá disponível. 20 dias pode ser fornecida essa informação. Pode ser prorrogável? Por igual, por igual período, não. Por mais 10 dias, igual período é, é outro assunto, né? Por mais 10 dias, desde que é, seja é, fundamentado. Muito bom. Vamos lá, vamos avançar. Espero que você esteja gostando desse módulo. Questão número 6, né? atribuição a documentos ou a informações nele contidas de graus de sigilo, conforme determina a lei, denomina-se classificação, né? Quando você classifica uma documentação, você coloca sigilo em três estágios, né? É, ou três tipos, ou, ou três classificações, é, Pode ser reservado 5 anos, secreto 15 anos e outra, secreto 25 anos de sigilo. E você sabe quando você coloca sigilo? Quando colocar em risco a segurança do Estado ou a segurança da sociedade? Boa, gente. Questão número 7. Pausa o vídeo e tenta responder, evidentemente. Né? É, de acordo com a lei de acesso à informação, cabe aos órgãos e às entidades do poder público, observar as normas e os procedimentos específicos aplicáveis, assegurar assegurar, está na outra página a resposta, né? a proteção da informação sigilosa e da informação pessoal, observada a sua disponibilidade, autenticidade, integridade e eventual restrição de acesso. Oh, o Estado tem que ajustar isso sim, né, ajustar isso sim. Questão número 8, questão número 8, vamos lá responder, questão número 8, né, no que concerne a lei de acesso à informação, que é a 12.527 de 2011, é correto afirmar que, letra C, olha só, é dever do Estado garantir o direito de acesso à informação, que será franqueada, a gente já viu isso, hein, e por que ela está aparecendo de novo? porque é uma questão recorrente isso aqui é questão recorrente sempre aparece essa questão sempre aparece, então grifa aí no seu, no seu material, na folhinha força e honra, é dever do Estado, garantir o direito de acesso à informação, que será franqueada mediante procedimentos objetivos e ágeis de forma transparente, claro, em linguagem de fácil compreensão, isso cai em prova, isso cai direto vamos para a próxima, essa é a questão número 8 vamos para a questão número 9 vamos lá, vamos lá, número 9 Vamos lá. Em relação à Lei 2.527, de 2011, especificamente em relação à classificação da informação, quanto ao, ao grau e prazo de sigilo, a informação em poder dos órgãos públicos, né, você pode classificar se o sigilo, seus é graus, observado o seu teor em razão da sua imprescindibilidade à segurança da sociedade, do Estado, olha aqui, gente. Então, né, ele traz imprescindibilidade à segurança. Da sociedade do Estado, isso é letra de lei, isso é o que cai em prova. Poderá ser classificada como? Outra secreta, secreta confidencial? Não. Não existe confidencial, né? Outra secreta, secreta reservada? Sim. Essa aqui tá correta. Então, é a letra B, 9 é bravo, né? Olha só que pergunta interessante essa aqui. Olha lá, imagine a seguinte situação hipotética. Em uma, em uma OPM, né? O sargento Crick, responsável pelo setor de pesquisa do P3 do CPA M25, é, CPA M25, é, é coisa policial isso aí, né? Recusa informar é, uma solicitação de SIC, de um cidadão, esclarecendo que o pedido recai sobre tema sigiloso de operação policial ocorrida há uma semana nessa situação. Então, a ideia é alguém pedir uma informação, a, a, a operação policial já ocorreu, é no batalhão, não há processo de investigação. Não há, essa informação não, não tem, não é sigiloso, não está em inquérito, é apenas uma operação policial, e ele falou: ó, aqui, aqui eu não vou passar nada. Então, é, o, que, o que compete, né? É, o cidadão, letra C, o cidadão deve ser informado da possibilidade de recurso diretamente para o superior hierárquico, podendo fazê-lo em até 10 dias, e a gente sabe que aí né, é a partir de sua ciência, né, então é assim, por que que não tem sigilo aqui, gente, se fosse polícia civil, se fosse polícia judiciária, Polícia Federal, Judiciária da União, Polícia Civil, Judiciária do Estado, caberia aí o sigilo, porque no inquérito, né, o inquérito ele é sigiloso, né, por, para o advogado nas peças processuais, que, nas peças é, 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 do inquérito, o advogado tem acesso, mas a regra é que o inquérito seja é sigiloso, né, é uma característica do inquérito e como a gente está falando de polícia militar, em tese aqui não está falando de crime militar, não está falando de inquérito policial militar, então é uma operação que já que já ocorreu, então obviamente é, pode ser é, é, aberta, né? Essa operação, é, armas apreendidas, veículos apreendidos, pessoas presas, aquela coisa toda, né? Que geralmente a polícia já faz, o que a gente está colocando aqui é o é um exercício da lei de acesso à informação. Cara, essa questão número 11 é muito recente, é muito recente, e a gente vai comentá-la, né? É, Ana, com base na lei de acesso à informação, recreou o poder executivo do município Alfa. Já sabe de onde que é, né? Essa questão, né? Legal, né? Acho que você sabe, né? Jeitão da FGV, né? É, que ele fornecesse a relação dos contratos celebrados pelo município com um determinada sociedade empresária. A luz sistemática, a luz da sistemática legal, olha os termos que eles gostam, lá, o requerimento de Ana, meu, a Ana pediu é, informação sobre, é, com contratos, contrato é público, né, todo contrato tem que ser publicado em diário, é, jornal de grande circulação, então, quando a gente fala disso, deve ser negado? Não, tá errado, pode ser atendido? Não, não pode, deverá, né, está sujeito ao juízo de valorativo. ativo, não, não está o juiz de valor. Ah, letra C aqui, desculpa, gente. Letra C aqui. É, pode ser atendido somente após prolação de decisão judicial? Não. Não. Se chegar ao judicial, a ordem judicial vai atender. Está sujeito a juízo desvalorativo? Não. Deve ser atendido sem razão do caráter público da informação, mesmo que não sejam seja indicados os motivos. Nem precisa indicar os motivos. Resposta correta, super atual essa questão, né, gente? Super atual. É, resposta letra E. É eco. OK, gente? Então estou terminando esse módulo de resolução de questão, esse módulo de Lei de Acesso à Informação. Espero que vocês tenham gostado até a próxima aula.